Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: livro, A Razão do Amor, sucesso do TikTok. Por Ali Reis Alud. No novo livro da autora best-seller de A Hipótese de Amor, uma cientista será obrigada a colaborar com seu rival em um projeto de proporções interestelares, e os resultados prometem ser explosivos. Seu mundo está prestes a ser abalado. Helena Armas, autora de Uma Farsa de Amor na Espanha. A carreira de Bea Königsvasser está indo de mal a pior. Quando surge um processo seletivo para liderar um projeto de neuroengenharia da NASA, ela se faz a pergunta que sempre guiou sua vida: o que Marie Curie faria? Participaria, é claro. Depois de conquistar a vaga, Bea descobre que precisará trabalhar com Leviard, um desafio que a mãe da física moderna nunca precisou enfrentar. Tudo bem, Levi é alto e lindo, com olhos verdes incríveis. É, aparentemente, está sempre pronto para salvá-la quando ela mais precisa. Mas ele também deixou bastante claro o que pensa de Bea quando os dois estavam no doutorado: rivais trabalham melhor quando estão cada um em sua própria galáxia, muito, muito distantes. Quando o projeto começa a ficar conturbado, Bea não sabe se é seu córtex cerebral lhe pregando peças, mas pode jurar que Levi está apoiando suas decisões, endossando suas ideias, e devorando-a com aqueles olhos. Só de pensar nas possibilidades, ela já fica com os neurônios em polvaruça. Quando chega a hora de se decidir e arriscar seu coração, só há uma pergunta que realmente importa: o que Bea Königsvasser fará? Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!